Pra cima, ele. A gente tem uma bezerra. Aí tem uma bezerra que ela é novinha. Mas ela é danada, Vânia. Ela dá cadolé no Zezé quando ela quer botar no colo. Já fica por conta com ela. Ela dá, ela passa embaixo das pernas dele. Ele fica aqui. Ele fica que fica. Ele fica por conta mesmo. Mas ele não admite quando ele quer. E ela da gente, eu ria aqui, às vezes. Aí ele ficava, você não ajuda, não, é? Dá pro Hugo aí, Laura. Traz aqui, Hugo. Olha, eu quebrei o caso do açougue. Não tem nada, não, isso é pau velho. Dá uma volta mais rápido. Quer ajuda lá, papai, quando bateu o varino? Não, ele lá preso, ele bate só. Precisa de ajuda. Agora dá, pai. Não posso ficar com a nossa porra? Se você chegar aí, ó, é as moedas. Grava o sapo também. Aí, a gente tem que dizer, depois eu vou te botar, dona Lé. Aí eu tava aqui, olha, você não ajuda? Uma só, você ainda quer ajuda? E ele ficava... Rapaz. Rapaz.